Olá pessoal, caçadores do Sul em ação outra vez, de volta com a série noturna de uma outra perspectiva das casas antigas, casas abandonadas que a gente filma. Lembrando mais uma vez, pessoal, as casas vai ficar o link. O link é assim, ó, é uma linha azul no primeiro comentário. O primeiro comentário que tem no vídeo é dos Caçadores do Sul, sempre a gente fixa no topo. E ali embaixo do comentário vai ter uma linha azul. Se você clicar em cima dessa linha azul, vai cair direto no vídeo que nós fizemos durante o dia nessa casa antiga. Certo? E agora eu vou ficar em silêncio e vou mostrar essa casa para vocês de noite, uma outra perspectiva. Lembrando, não é para provar nada. E não é para desmascarar ou fazer qualquer coisa que seja, absolutamente nada disso. Cada um tem a sua crença, respeitamos todos, temos a nossa, respeitamos dos outros, certo? Então vamos olhar ali, vamos ver se tem alguma coisa diferente do que tem de dia, além da escuridão.
barulho do enxame de abelha, provavelmente dentro das paredes. Aquela vez também tinha, só que era no lado de baixo aqui. Ué? Por que que aquilo ali tá balançando? Aqui tinha muita garrafa no chão. Eles recolheram tudo, botaram dentro de saco de lixo. Já fizeram uma limpeza aí. Olha só, aquilo do nada. Só aquela argola maior tá mexendo.
É um mato alto. Da frente tem alguém soltando foguete aí longe, alguém contente. Ah, acho que é uma moto. Pessoal, então é isso, eu acho, né? Se querem saber alguma parte da história da casa, tem o vídeo diurno e o vídeo noturno. É em silêncio para a gente descobrir o que tem e o que não tem nas casas antigas. Para mim, até agora, praticamente o que muda é a noite e o dia. Mais nada. E agora nós vamos numa casa bem escondida no meio do mato, a próxima. Vamos ver. Tem coisas, já apareceu coisas estranhas, vamos dizer assim, né? Nada que comprove nada, mas coisas estranhas já apareceram aí nos vídeos que o pessoal coloca. Então quem gosta de dar uma fuçada nisso, né? De assistir os vídeos assim das coisas de noite. Cara, tô cheio de pega-pega, de inso nas pernas aí. Árvores altas aqui do lado. Tá, gente? Então deixa o like. Quem não for inscrito, inscreva-se no canal. E lembrando, toda sexta-feira de noite, 9 horas da noite, a série noturna Caçadores do Sul. Até o próximo vídeo, pessoal.